apple or borderline. Ja, kui labra vaja. Jah. Просто так, как это будет бабушка. Mais ou menos a distância, né, Rogério? É, não, tá bom. Agora tá, pô. Vocês colaram aí? Não, aqui não tem semente, cara. Não, então, a semente, pô. Mas semente, se você botasse a semente 20 centímetros, ficaria top, tá? Mas nasce 2, 3, uma vez só pode, senhor.